Olá, bom dia, meu irmão, bom dia, minha irmã, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Já peço que você deixe seu joinha, seu ok, também se inscreva e ative o sininho. Deixe aqui os seus comentários, para nós é muito importante, e compartilhe nas suas mídias sociais, nas suas redes sociais, esse evangelho. Hoje, esse dia de nós, que hoje nós celebramos, quinta-feira, dia 19 de março de 2020. Hoje é dia de quem? Dia de São José, é isso mesmo, dia de São José, pai adotivo de Jesus, patrono da nossa igreja. O evangelho de hoje está em Mateus capítulo 1, versículo 16, do versículo 18 ao 21 e também o versículo 24. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Jacó gerou José, o esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, que é chamado Cristo. A origem de Jesus Cristo foi assim. Maria, sua mãe, estava prometida em casamento a José, e antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. José, seu marido, era justo, e não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Enquanto José pensava nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhe em sonho e lhe disse: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Quando acordou, José fez conforme o anjo do Senhor havia mandado. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Ah, meu querido irmão, minha irmã, eu não me canso de falar sobre esse evangelho, eu não me canso de falar sobre José. Isso mesmo, São José é de suma importância para a nossa igreja. Ah, José era apenas um pai adotivo de Jesus. Quem sabe nós fôssemos irmão de Jesus, nós já estamos felizes. Imagine escolhidos para sermos o pai adotivo de Jesus, para conviver com ele, para caminhar com ele e chegar até a ensiná-lo, inclusive a profissão, como Jesus aprendeu a profissão do seu pai aqui na terra. E Deus não poderia ter encontrado para aquele que traria em si a face do próprio Deus, porque Jesus era a referência do Pai homem, do Pai do céu na matéria para Jesus. Ao ver José, Jesus olhava para ele com o olhar da paternidade do Pai celestial. Então veja, é essa o convite para você, pai de família, você, meu irmão, que está começando agora uma vivência matrimonial, para que você seja essa figura, para que você traga para os seus filhos essa presença de Deus, essa face reveladora do Pai. E essa face reveladora do Pai, ela encarna em você quando você é uma pessoa justa. E a palavra diz que José era um homem justo. Tão justo que preferiu abandonar Maria. Aí você vai dizer, mas como que pode? Ele é justo e quis abandonar Maria? Sim, ele não entendia o desígnio de Deus. Ele não sabia que Maria estava grávida por obra do Espírito Santo. Ele acreditou que Maria tivesse grávida por outro homem. E a lei naquele tempo dizia que se algum homem tivesse a sua noiva engravidasse de outro homem, ele poderia denunciá-la publicamente e apedrejá-la até a morte. Veja, o conceito de justiça para Deus. Justiça não é fazer exatamente aquilo que a lei manda, nem sempre. Justiça é ir além da lei, é transcender essa lei. Veja que José, sendo um homem justo, ele não seguiu a lei, porque seguindo a lei, ele apedrejaria Maria e toda a comunidade apedrejaria. E Maria teria sido morta a pedradas e junto com ela o Salvador do mundo. Mas José,
sendo justo, trouxe para ele o repúdio da sociedade. Porque ao abandonar Maria, a culpa recaía sobre ele como alguém que engravidou uma menina e fugiu da responsabilidade. Então, ser justo é antes trazer a culpa para si mesmo. Isso é justiça para Deus. Diferente da justiça para o homem. José, ainda assim, Deus disse, esse realmente é aquele que eu escolhi para conduzir meu filho. Esse é um homem justo. E aí Deus revela os seus planos. Quando nós andamos na justiça de Deus, Deus revela os seus planos para nós. Seja através de alguém que fala, seja através do envio de alguns anjos, como a palavra de Deus mostra inúmeras vezes, os anjos trazendo mensagem de Deus para os homens da terra, ou mesmo de um sonho, como na leitura de hoje nós ouvimos José, que recebe a visitação do anjo em sonho e que revela os planos de Deus para ele. Olha, vai lá, não tenha medo de tomar Maria como sua esposa, porque o que tem nela é obra do Espírito Santo. Ora, se José passou a coabitar com Maria pelo sacramento do matrimônio, e diz a palavra de Deus que já não são mais dois, é uma só carne, então agora José e Maria, unidos pelo matrimônio, é uma só carne. Recebe os dois o mesmo mérito. Se Maria então recebe do céu o prêmio da graça, com ela, São José também recebe. Em virtude do seu matrimônio, da bênção de Deus a essa família de Nazaré, que é a família de Jesus, a qual nós somos chamados a sermos iguais. Que nesse dia de hoje, nessa quinta-feira, dia de São José, nós possamos aprender com ele a profissão e também a vocação. Que vivamos bem nossa profissão e nossa vocação. Que esse dia de hoje seja um dia para nós estarmos muito mais em família. Discutirmos em família essa palavra de Deus que é tão ampla, tão gratificante para nós e tão cheia de vida. Não é à toa que é a palavra de vida. E que assim seja na sua vida um dia abençoado, feliz e cheio da graça. Uma bênção de Deus Pai, Filho e Espírito Santo.